No último episódio, nós saímos da Roma e viemos diretamente para o Paris Saint-Germain. O desempenho até aqui foi excelente, tivemos apenas uma derrota, o time está voando e, sinceramente, esse é um campeonato muito fácil. Para quem jogou na Premier League jogando pelo Fulham, acho que o campeonato francês não vai ser tão difícil. Mas claro que dessa vez eu prometo que não vou soltar nenhum áudio vazado nem nada do tipo. Já tô vacinado, né? Só que, manos, agora temos um novo problema. Quando eu cheguei no PSG, a diretoria me deu a 10. E o Neymar falou que não tinha problema, mas na moral, acho que ele falou por educação, porque agora tá rolando várias tretas. O elenco todo tá pedindo pra eu devolver a 10 pra ele. O Neymar é meu ídolo, mas, parça, a 10 é minha. Ele podia muito bem ter falado comigo no privado, trocado ideia numa moral, mas eu não solto a 10 por nada. Pode ser que sugere um grande desconforto aqui. O Paris Saint-Germain já é conhecido pelo número de estrelas. Messi, Mbappé, Neymar e agora eu. Eu não tô nem aí, eu cheguei pra ficar, fi. E será que isso vai dar treta? Enfim, comentem aí, ou melhor, votem. Eu vou deixar o primeiro link na descrição se vocês acham que eu devo liberar a 10 pro Ney, sim ou não. Mas fora isso, temos um grande desafio hoje. Estreia na Champions League, e justamente contra o Barcelona. Na temporada passada eu joguei a Europa League, mas nessa, o pai tá on. Se liga o nosso grupo, vamos jogar contra o Barcelona. Midland e o CFR. O grande jogo desse grupo com certeza vai ser contra o Barcelona. Então é isso, sejam bem-vindos a mais um episódio do Modo Carreira no Mini Soccer Star. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do Mini Soccer Star. E mano, vocês estão vendo isso aqui, ó. Estamos gravando ao vivo, mas essa live é exclusiva para membros. Sim, um dos benefícios do canal é ter lives exclusivas e agora a gente tá fazendo uma live exclusiva com a galera do membro. Caso você queira virar membro, você ajuda o canal, porque eu pretendo no futuro melhorar tudo o canal, sei lá, editor, microfone, câmera, essas coisas. Então, sendo membro, você fortalece demais e também tem acesso a vários benefícios. Caso você queira entender melhor quais são os benefícios, eu vou deixar aí no primeiro link fixado o vídeo dos benefícios, beleza? Pra você entender tudinho. Mas agora, meu irmão, deu treta, né? Eu acho, sinceramente, que o Casmurro tá virando desumilde, tá? Tá ficando desumilde, pediu a 10 e não larga de mão. E hoje nós temos, além dessa treta aí com o Neymar, a gente tem um grande jogo pela estreia aqui do Barcelona. E tem um protesto, tá? Não existe camisa parecida com o do Barcelona, velho. Como assim? O jogo não tem nenhuma copa parecida com o do Barcelona? Eu testei todas e não existe. Vocês podem ver aqui, ó. 3 contra 3, ou seja, a gente precisa converter todas as chances para poder ganhar a partida. E na moral, para deixar emocionante, olha o que eu vou fazer. Eu vou iniciar a partida sem nada. Não vou usar nenhuma habilidade, tá? A gente vai jogar na raça contra o Barcelona. E lembrando que o Barcelona é o time mais difícil do nosso grupo. Vamos provar na prática aí, ó. E vamos pro jogo contra o Barcelona. O jogo mais difícil do grupo, com certeza. A galera tá chamando o Casmurro de desumilde aqui. Mas aqui, ó, porque ele merece a 10. Porque ele merece a 10. Toma desumildade no gol. Tá, peraí. Ih, moleque, calma. Tem que rebobinar, calma. Não duvidar mais. Não! É o Casmurro. Casmurro é o brabo. Olha esse gol. Como esse jogo entrou, mano. Goleiro é ruim? Problema é deles. Eles que mandem o goleiro embora. Aqui é Casmurro. Olele. Olala. O Casmurro vem aí e o bicho vai pegar duas, galera. Ó, empate garantido. A gente não vai perder do Barcelona. Ah, mano, de cabeça. Eu odeio cabecear nesse jogo, mano. Não tem problema. É o PSG, né, mano? É o PSG, respeita. Ganhamos do Barcelona sem nada, tá? E ganhamos, sem usar nenhuma melhoria, nenhuma habilidade. Seguinte, ó, estamos em primeiro lugar e o CFR também tá com 3 pontos. Casmurro Nascimento trouxe a vitória para a equipe. Que, mano, por que que o Ney quer? Não adianta, mano. O Ney pode querer, mas a 10 é minha, mano, doidão. Ó, galera, uma coisa que eu acho que eu falei no último vídeo, esse jogo é uma curiosidade, tá? Esse jogo é originalmente da Touch to Go,
que é a empresa que criou o jogo, mas o jogo foi comprado pela Viva Games. Só que no uniforme continua Touch to Go. Eu não sei se os caras simplesmente esqueceram de tirar ou se é um easter egg, mas fica aí pra quem não sabia desse detalhe, ó, tá escrito aqui, Touch to Go. Então beleza, molecada, ó, vamos pro próximo jogo. Ó, vamos dar uma lembrada como é que tá a nossa artilharia? Ui, tamo mal de artilharia, hein? 6 gols e o artilheiro tá com 9 gols do Nice. Então a gente vai ter que meter 3 golzinhos aqui pra ficar bem. Vamos jogar contra o Lyon. Lyon normalmente é um jogo difícil, tá vendo? 2 gols, 2 chances de gols tem que fazer pra fazer a vitória. Eu vou usar só o tempo reverso, vai. Só o tempo... ó, detalhe, tá? Tô rico, tá? 1.636 moedas. Acho que eu nunca tive com tanta moeda assim na vida. Ó a curva que a bola faz. Nossa! Que golaço! Que golaço, doidão! Assim, ó, toma, de chapinha, ó, toma, vai, respeita, na bochecha da rede ali, não tem coisa, pega lá dentro, mais uma vitória pro bolso e mais um gol também, hein, mano, ficamos com 7 gols, não é o suficiente pra artilharia, o artilheiro tá com 9 gols, mas pelo menos estamos muito bem, ó, o Mônaco tá na nossa cola com 21 pontos, vamos pra próxima partida pela seleção brasileira, e lembrando, ó, classificatória pela Copa do Mundo, e lembrando que a gente foi campeão da Copa América, quem assistiu o episódio retrasado, eu acho, viu? 3 chances, precisa fazer 2 gols, e braçadeira de capitão. O cara tá muito brabo, eu vou de chapadinha pra vocês verem como é que joga, toma, respeita o meu Brasil, tá? Quem é mais, ó, pera, no pênalti, eu vou pegar, ai, não tem problema, vai ter mais uma oportunidade, não tem problema, vai dar não, ai, vai dar não, fabuloso, caraca, hoje tá embaçado os gols, tá, jogo em casa e tá nevando, o Bidô comentou aqui na live, realmente, né, não, e mais, isso não é o mais bizarro não, Guatemala, se eu não me engano, é da América Central, nem tinha que estar na classificação para a Copa do Mundo, porque a classificação da Copa do Mundo é só América do Sul. Outro, México não devia estar também, Cuba, tá ligado? Esse jogo é todo bagunçado. Ó, a gente tá com 4 pontos, 2 atrás do Uruguai. Com isso, a gente tá conseguindo classificação para a próxima fase. Aqui é diferente da vida real, tá? Pelo que eu entendi, a classificação da Copa do Mundo vai ser... Eu não entendi, aliás, mas tá por grupo. Normalmente é grupo, classifica para umas oitavas, umas quartas, não sei, se você souber... Deixa aí na seção de comentários. Ah, e vamos ver a artilharia da Copa? Caramba, a gente tá... Meu Deus! A gente tá com 1 gol só, o Neymar tá com 2 e o Suárez tá com 7. Caraca, o Suárez tá absurdo, tá? Vamos lá pro próximo jogo contra o Clermont. 3 oportunidades, tem que fazer 2 gols, válido pela Liga Francesa. Ah, galera, do jeito que eu gosto, ó. Galera criticou, durante muito tempo eu fui ruim, né? Ah, o Double é muito ruim na bateção de falta, é mesmo, irmão? Parece que o jogo virou, não é mesmo? Depois eu dou aulinha pra vocês, tá bom? Depois eu solto um tutorial aí de como é que bate falta, tá bom? Agora, Casmurro tá marrento. Chega de Casmurro humilde. Depois de tanta pressão em cima do Casmurro, Casmurro virou desumilde mesmo. Não vai dar 10 pro Neymar. E agora tá absurdo de falta. Você viu o goleiro batendo a cabeça ali na trave? Ali, ó, ó, ó. Ele batendo. Molecada, hoje eu tô marrento. Ah, acontece, não dá pra pegar, né? Calma. De 3 dedos. Quem tava tirando sarro aí? Sozinho, fominha, guloso, goleador. Casmurro, senhoras e senhores. Eu só quero ver a artilharia. Acho que nesse jogo aí eu fiz uns 2 gols, não foi? Caramba, mano, a galera tá muito goleadora, ó. Realmente fizemos 2 gols, mas o artilheiro tá com 11 gols. Mas relaxa, pai tá 1. Vamos pra próxima partida. Ah, nossa nota, dá uma olhada aqui. Nossa nota é 9.3. A próxima partida é pela Champions League, ó. A gente tá empatado com esse CFR. Dá pra ganhar. 3 oportunidades, tem que fazer 2 gols. Não vou usar nada de novo, vamos na raça, tá? Ó, cruzamento. Ah, não, ah, não. Meu Deus! Quem foi que bateu? Foi o Casmurro que... Mano, que gênio da bola. O Casmurro tá... vai entrar. Olha isso. Gênio da bola. Gênio da bola. E perdeu a liderança. O chute foi muito... Meu Deus, cara. Ah, não. Ainda tem mais uma oportunidade, mas a vitória tá garantida. Mas hoje parece o Messi esse aí, hein? Parece o Messi.
Nossa, eu sou muito ruim de cabeça. Não tem problema, tá tudo sob controle. Conseguimos a vitória de qualquer maneira, apesar de não termos feito o último gol. E liderança, e aí? Ah, não, é liderança da Champions, é verdade. E o Barcelona ganhou do Midland, né? Sei lá como é que fala. Galera, eu não sei se nesse jogo é que nem na vida real, porque na vida real a Champions é ida e volta, né? Eu não sei se vai ter só uma rodada só. Recebi um... Ó, isso aqui é muito da hora, tá? E eu sempre que eu passar dessa tela eu vou falar. Eu mandei de sugestão pro Pedro, desenvolvedor do World Soccer Champions. Na minha opinião, tinha que ter passe de batalha no World Soccer Champions. Tinha que ter. Ah, cumpri um objetivo, ganhou um título. Dá Bucks, dá... Libera um time. Sei lá, mano. Cria uniforme, enfim. Isso aqui é muito legal e ajuda demais. E galera, vocês que estão assistindo a série, outra coisa que é muito, muito, muito legal é isso aqui, ó. Você assiste um videozinho e você ganha diamante, ó. Aqui você pode até ganhar 7 diamantes de graça. Diamante, como que você preferia chamar? E 25 moedas. Só assistindo propaganda de 20 segundos. Isso é muito útil pra carreira. Então usem isso aqui. E, mano, é você assistir, ó. 30 segundos cada dá 2 minutos de vídeo, mano. É muito bom isso aqui. E ajuda demais na carreira. E não é evasivo. Isso não atrapalha a sua gameplay. Por quê? Você vem aqui e assiste quando quiser. E atualiza a cada 6 horas. É muito legal. Passe ajuda demais, molecada. Próxima partida vai ser contra o Lille. Não, doidão. Você não vai fazer gol daí. Ou vai. Vai, pô. Porque aqui... Isso é Paris. Só tenho isso a dizer, tá bom? Isso é Paris. Mas eu vou dar uma bicudona no cantinho. Mas é o Casmurro, né? O Casmurro no episódio de hoje, ele está se consagrando o melhor do mundo. Apenas. Meu Deus, eu achei o Casmurro. Ai, merda, toquei errado. Mas não tem problema, ganhamos. O Mônaco não sai do nosso pé, mano. 27 pontos. Caramba, olha esse detalhe. Classificação alvo do clube. Ou seja, só o título importa pro PSG. Esse é o nível, mano. E a gente tá atingindo por enquanto, né? E detalhe, tá? Seguinte, manos. Eu vou perguntar um negócio pra vocês. Você que tá assistindo o vídeo até agora, mano. Comenta aí na seção de comentários. Se vocês acham que eu deveria... Ó, eu tenho grana pra isso, tá? Comprar um jatinho. 1.500 moedas, eu tenho 1.845. Então comenta aí se você acha que eu deveria comprar um jatinho. Ele ia dar de benefício mais 10 de popularidade. E é isso, tá? Mas não sei, mas pô, que ia ser louco ter um jatinho. Já que a gente tá na marra, né? Eu vou esperar vocês responderem. Então no próximo episódio a gente decide se eu vou comprar ou não. Beleza? Vambora, próxima partida contra o Olympique de Marseille, o grande rival do Paris. E seguinte, tô ousado. Jogo sem nenhuma vantagem, sem nenhuma habilidade, meu Deus, vai ser na raça. Hoje é tudo na raça. Sou eu, pô, respeita. Aí foi sozinho. No peixinho. Filha da mãe, que goleiro é esse? Não, rebobinar, não pode. Que goleiro espetacular, velho. Vocês viram isso? Não, isso aí foi mérito do goleiro, mano. Não foi erro meu, não. Toma! Esse é o Messi. Respeita, de primeira. Parou no ar, quase. Vambora. Mais um. Nossa, fileirinha. Mas aqui tem um Casmurro aqui. Não. Eu errei, não. Que sem querer. Ah, ia ser gol fácil, velho. Perdemos a liderança. Caraca, Mônaco, sai do meu pé, cara. Que chatice, ele não perde nunca, velho. O treinador Casmurro não... Ai, eu tô esquecendo de treinar, é verdade. Seguinte, manos, ó, vamos jogar mais uma partida aqui pela Champions. Perdemos a liderança. Irmão, a mala cobra, tá? Como diria o filósofo Melo, Felipe, de 2020, a soberba precede a queda, tá bom? Oportunidade boa, hein? Só que o meu problema é, eu sou péssimo de cabecear. E o goleiro é péssimo de defender, então tá tudo certo. Vamos lá, traz uma vitória. Ah, ninguém na sobra, a gente vai empatar um jogo. Não tem problema, fiquem tranquilos, tá tudo sob controle. A gente vai manter a liderança, fica vendo, ó. A Champions é nossa, se liga. Ó, liderança ainda nossa. Barcelona aí
tá na vice-liderança. Eu só quero saber, a gente não se classificou, porque senão teria avisado. É, ó, tá vendo? Tem mais 3 jogos, ou seja, ida e volta que nem na vida real. Estamos na liderança, por enquanto, garantido. Deixa eu ver um negócio também. Ó, os terceiros... Ah, mano, tá quase que garantida a vaga pra próxima fase. Os 2 primeiros vão pra próxima fase. E o terceiro lugar tá com 3 pontos, 4 pontos atrás da gente. Então, assim, a decisão é quem vai ser o primeiro do grupo. E lembrando que ser o primeiro do grupo é essencial, porque a gente pega, teoricamente, o time mais fraco de outro grupo, beleza? É, sobre artilharia na Liga Francesa, estamos com 5 gols, infelizmente, né? E o Maurice com 9. Ô, é pauleira aqui a questão de artilharia, tá? Mas, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou do vídeo, se inscreve se você é novo no canal, óbvio. E deixe seu like, porque assim me incentiva a continuar gravando essa série. Se você quer continuar assistindo esse vídeo, clica aqui nesse card, que é o próximo episódio, pra você assistir e acompanhar. E também... procure aqui no canal a playlist dessa série, porque tem todos os vídeos. Esse aqui é o episódio 48, eu acho. Então, assim, tem 48 vídeos dessa série, caso esse aqui tenha sido o primeiro, tá bom? Tamo junto, é isso, espero que vocês tenham gostado. Valeu, falou!